Oi gente, tudo bem? Gente, eu vou mostrar pra vocês como que tá esse fogão. Por quê? Porque não tinha papel. Eu fiquei uns dias lá em casa. Olha a situação. Eu vou limpar esse fogão, gente. Não tem muita louça pra lavar, não. Pra falar a verdade, tem duas panelas e meia dúzia de prato. Eu vou limpar esse fogão. Tem tanta coisa pra fazer que, sinceramente, eu não sei por onde começar, sabe? Não sei. Bom, mas vamos lá. Eu vou limpar o fogão primeiro. Deixa eu dar um pause aqui. Olha, eu comprei uma bandejinha de quiabo. Vou fazer um quiabo sem baba. Comprei ontem, gente. Vou tirar ele já, vou ver se eu faço ele hoje, sabe? Ver se eu faço ele hoje. Eu não vou ensinar agora não, vou ensinar em outro vídeo, tá? Agora, nós vai prosear um pouquinho. Ai, gente, olha, falar a verdade, sabe? Eu não gosto de fogão sujo, mas esse fogão aqui, gente, bendita foi a hora que o mozinho comprou esse fogão. Tem aquele... é um vidro, né, que tem aqui. É, olha, muito ruim, sabe? Ele é muito... Fábio, meu amigo Fábio, você tinha toda a razão. Esse fogão é horrível para limpar. Mas onde que eu vou pôr vocês para não ficar esse escuro, gente do céu? Deixa eu ver se dá para pôr aqui nessa cadeira. É ruim vídeo escuro, né? Ixi, aqui vai ficar tudo. Oi. Gente do céu, só derrubo. Bem que você falou, Fábio, que é horrível mesmo. Misericórdia. Nossa, mãe. Não há e-mail de... Faz tempo que não limpo. Sabe o que aconteceu, gente? Eu fiquei sem papel alumínio. E pra limpar e deixar sem papel, ah, não. Porque esse negócio aqui, ó, é horrível. Fica tudo embaçado, encebado. Ixi, vazou gordura por aqui. Gente, que situação. Impressionante. Meu Deus. Olha, grudou... Vocês têm noção do estado que tá isso? Vocês têm noção, gente? Grudou, gente. Grudou. Vazou do papel alumínio. Grudou aqui. Vamos ver se o meu sabão ajuda. Se tivesse aquela misturinha, eu não vou nem pôr detergente, viu, gente? Que eu acho que aqui meu sabão vai ser melhor, sabe? Meu pai do céu. Vai acabar com a minha unha, né? Ai, ai, ai. Mozinho foi fazer, terminar o restinho do serviço dele. Eu fiquei sozinha. Eu já fiz um vídeo que tá subindo, né? Quero economizar a internet daqui, mas não teve jeito. Esse vídeo eu tive que pôr pra subir. Agora esse daqui acho que eu vou deixar para ir lá em casa. E já plantei... Ai, tá coisando esse negócio, espetando minha mão. Eu já plantei as outras duas mudas de arruda, sabe? Já plantei a outra muda de manjericão. E fofiei lá a terra, aguei tudo. E agora eu falei, deixa eu gravar esse vídeo. Eu tava ali vendo umas mensagens no WhatsApp, mensagem atrasada, mensagem de sábado, gente. Sabe o que eu acho engraçado? Que a gente fica em casa e não faz o serviço. Ainda mais eu que não fazia, né? Que não dava tempo. Vocês pensam que tá tudo em ordem aqui? Não. Dá nada, gente. Eu não sei nem por onde começar. Eu trouxe roupa de casa para lavar aqui, roupa de cama, porque vai começar o frio, né? Então eu quero lavar. Eu sempre lavo antes de começar o frio. E quando termina o frio, Eu lavo também, sabe? Para não guardar suja. Aí eu lavo. Mas... ai, ai. Então eu trouxe para lavar todas as cobertas, a roupa de cama, que já era para ter vindo semana passada, e olha que hoje já é quinta de uma outra semana. E porque vai acontecendo coisa, né, gente? Às vezes a gente programa para fazer uma coisa, mas daí acontece outra coisa e faz outra coisa, sabe? Agora mesmo eu tô com tanta vontade de buscar terra e jogar ali, e dar um jeito de achar flor, porque eu quero tanto ver o jardim bonito. Ainda mais agora que eu tô ficando praticamente direto aqui, né, gente? Tá sendo raro ir lá pra cidade, sabe? Ainda quando o mozinho vai trabalhar, ainda vou. Hoje eu não fui não, porque eu tinha que fazer essas coisas aqui. E também ele falou pra mim que era umas 2 horas só de serviço. Mas não é não, porque já faz tempo já que ele foi. Ah, ele foi das 7 horas. Deixa eu ver que hora que é. Barbaridade. Não, gente, eu vou mostrar pra vocês uma coisa, quer ver? Olha pra vocês verem uma coisa. Olha pra vocês verem. Olha aqui. Eu tava subindo um vídeo, olha lá o que que aparece. Tempo de conexão esgotado. Ah, não. Ninguém merece essa internet, gente. Ai, mãe, olha. Deixa eu pausar aqui, gente. Pronto, gente. E aí, ó. Fogão limpinho. Já coloquei o feijão pra cozinhar. Já lavei a loucinha. E agora, sabe o que que eu vou fazer? Terminar nosso bate-papo aqui fora, né? Olha o Bob. Bob. Ui, gente do céu. O sol estrala, mas estrala de acordo, viu? Meu pai do céu. Gente. Vou vir aqui porque é tão gostoso aqui, né, gente? Já vou oferecendo esse vídeo, pessoal que gosta de vídeo no sítio, né? É muito bom mesmo. Olha o Bob atrás. Ah, Bob, o que você tá fazendo aqui, criança? O que você tá fazendo, menino? Gente, como que eu gosto de vir aqui, ó. Assim, ó. Sentar na mangueira, Bob. Ó, aí. Ah, Bob. Ó, Bobito, o que que você tá fazendo aqui, menino? Gente, então é isso, ó. Lavei, limpei o fogão. O mozinho já chegou. Coloquei feijão pra cozinhar. E eu ia mostrar ali pra vocês que eu coloquei um... sabe aqueles copinhos de beija-flor tomar água? Então, coloquei um copinho ali, comprei, coloquei, mas já faz dia já. E hoje eu ia filmar que ele tava tomando água, sabe? Mas a hora que eu fui filmar, eu vi que o rádio tava ligado, né? Aí pra lá, Bob. Aí até o mozinho desligar o rádio... beija-flor já tinha ido embora. Então aí não teve jeito, né? Ah. Gente, então é isso, tá? É um vídeo bem simplesinho. Um vídeo da manhã aqui, que eu acho que já é meio-dia. E o mozinho falou que era umas 2 horas para terminar o serviço. Demorou bem mais. Ai, Bob. Ai, ai. Então... e daí esse vídeo eu vou deixar para subir lá em casa, porque, olha, não é fácil essa internet, né? Então é isso, gente, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês estejam todos bem, tá? Eu quero muito agradecer a presença aqui de todos vocês. a minha gratidão eterna a todos vocês. Muito obrigado, viu? Que Deus abençoe todos vocês, todas as pessoas que vocês amam, tá? E as que amam vocês também. Que tudo dê certo aí, tá bom? Vamos procurar manter a calma, né? Serenidade, eu sei que não é fácil, né? Não é fácil, tem que pedir muita ajuda de Deus, tem que ter muito, assim, sabedoria. E muitas vezes a gente não tem, né, gente? Porque às vezes bate o desespero, eu sei. Mas vamos ter fé, vamos acreditar que tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo, né? Vamos acreditar que tudo isso vai passar e que dias melhores virão, né? A gente precisa acreditar nisso, porque senão fica complicado, né, gente? Mas é isso, eu vim aqui para finalizar o vídeo, que eu gosto muito desse cenário. Olha, hoje eu tava ali, eu acho que eu vi... Deixa eu ver, acho que eu vi o Luiz chegando. Deixa eu ver se ele chegou mesmo. Não, ele chegou, porque eu vi o carro chegando, né? Às vezes ele vem e aí ele vai num lugar aí, mas ele não tá aí, não. Se tá, ele já foi lá no lugar que ele sempre vai. É um amigo dele que vende porco por aí, sabe? Então ele vem às vezes e vai para lá, e depois ele volta, porque agora ele tá ficando aqui. Por exemplo, hoje é quinta, só vai embora segunda. Na verdade, ele tá ali sim. É que o carro é branco e às vezes não dá para ver. Deixa eu ver. Ele tá ali sim. Não dá para ver. Não dá pra ver daqui não, mas tá por ali, ó. Ai, ai. Então é isso, gente. Terminando o nosso vídeo, tá? Desejando muita paz a todos, ó. Beijo no coração de todos, muita paz mesmo. E até o próximo vídeo. Tem umas meninas que pediu pra eu mandar beijo, mas é porque eu tirei print no outro celular, tá? E no outro vídeo eu vou lembrar, tá bom? Ó, beijo, gente, gratidão eterna e paz a todos, tá? Até o próximo vídeo.